Fala galera, mais um vídeo de dica. Hoje eu estou com esse Dell Latitude, é o E5420, segunda geração de 5, tela de 14. E aqui ó, você tirando aqui os, não é só os 4 parafusos, tirando esse suporte, você tem acesso à memória, tá? Eu tô sem pente de 8 GB, tá com 2 de 4 GB, mas ele suporta 16, né? Geralmente memórias aí Smart, memória de marca boa, tá? Aqui ó, coloquei um SSD, tem lugar para MSATA, tá? Você pode colocar um MSATA, eu não testei, mas acho que um 256 dá também. Então é uma maquininha legal, galera, tá? Quero aproveitar e já fazer uma atualização de BIOS dele também, tá? Deixa eu... Nós vamos fazer atualização de BIOS, tá? Então com SSD 8 GB ou 16 fica top para você trabalhar. Roda Corel, roda Adobe, roda AutoCAD. Deixei ele atualizando ontem. Então vamos lá, a gente coloca aqui ó, suporte Dell E5420, tá? Então já achou aqui ó. A gente vem aqui em driver e software, drivers e downloads na verdade. A gente vem aqui em BIOS. E ó, ele tem uma BIOS de 2014, né? Tem uma 2014. Então vamos atualizar para 2014. Baixou. Vamos executar. Ok. Ó, tá vendo? Ó, ele tá... A BIOS instalada é a 3 e ele vai instalar a 14. Então vale a pena atualizar. Eu sempre recomendo fazer atualização de BIOS, galera. O notebook não estiver congelando, não estiver travando, né? Só ter um pouquinho de paciência. Então ele vai entrar no processo de atualização.
Acredito que agora ele já finalizou, né? Atualização da BIOS. E está iniciando o Windows. Ou seja, BIOS atualizada, galera, tá bom? Espero que tenham gostado da dica. Clique em gostei, compartilhe e se inscreva no nosso canal.